A impermeabilização de sofá tem muitos benefícios. Uma vez um sofá impermeabilizado, o tecido ele tem uma camada protetora que vai evitar que o líquido penetre. Mas, além disso, ele tem uma ação fungicida né? não deixa que. Quando eu falo fungicida, é patógeno de forma geral é germes, bactéria, fungo, ácaro. Não prolifere no tecido onde está impermeabilizado ele cria uma proteção UV, ou seja, ele cria uma proteção contra luz natural, que é do sol, e artificial, que é de lâmpada. Então, evita às vezes um desbotamento do tecido. Então, são ens benefícios, né? Por exemplo, quem tem criança em casa e quer manter, por exemplo, um sofá de linho, é, sem mancha, sem encardimento, geralmente as pessoas impermeabilizam para ter uma maior durabilidade, o Simval é dono de uma empresa especializada nesse tipo de serviço há 13 anos. O produto usado por ele tem nanotecnologia e não é inflamável. Ele não tem um cheiro característico e, principalmente, ele tem dois benefícios. Ele tem um retardador de chamas, por exemplo, se o ambiente estiver pegando fogo, se tiver uma almofada que está impermeabilizada com o nosso produto da Simlave, a pessoa pode pegar a almofada e ela vai se proteger da chama e pode sair do apartamento tranquilamente. E se tiver pegando fogo, por exemplo, ele apaga o fogo. Então, esse produto me deixa tranquilo, que é uma das coisas que a gente sempre preza na empresa, é pela qualidade, né? Então, eu estou sempre em busca disso. Da segurança, tanto dos nossos colaboradores quanto das famílias, e da qualidade, da garantia né, que o produto vai ter em relação à durabilidade. Hoje no mercado é possível encontrar três tipos de impermeabilizante de sofás: a base de água, com solvente e não inflamável, e com solvente e inflamável. Esse último é muito perigoso e pode ter provocado a morte de um casal, o filho deles recém-nascido e o cachorro da família em Valparaíso na última terça-feira. A família morava no sétimo andar desse prédio. Uma das linhas de investigação é de que durante um serviço de impermeabilização de sofá, o técnico tem utilizado produto inflamável e, por algum motivo ainda a ser esclarecido, o botijão onde o líquido estava armazenado explodiu. O laudo que vai identificar a causa do incêndio não tem data para ficar pronto. Simval, que está nessa área há muito tempo, explica o que acontece quando se usa um produto inflamável. Quando você está aplicando ele no sofá, ele vai ser pulverizado e vai ficar em um estado gasoso vai ficar uma fumaça densa, né, um ambiente explosivo no, é, no ambiente. Então, uma vez que acende uma lâmpada, pode ser que aconteça uma explosão. Alguém está fumando, tem risco de explosão. Se a pessoa está na sala, mas tem alguém lá na cozinha, acendeu um, um fogão, tem risco de explosão. Uma geladeira, por exemplo, a geladeira ela liga automaticamente, ela tem um processo de descanso ela liga o motor. Nesse ligar do motor da geladeira, pode ser que ocorra uma explosão. Então a chance de explosão é muito alta. O empresário faz uma demonstração de como um impermeabilizante que não é inflamável atua. Eu vou molhar. O, o papel e vou colocar fogo então que não pega fogo porque ele tem um retardador de chama além dele não explodir não pegar fogo ele apaga o fogo aí o outro exemplo que eu vou dar para vocês ó, eu vou aplicar ele diretamente no fogo ou seja se fosse um, um, um produto explosivo aqui já tinha já tinha colocado em risco nossa vida aqui Além dele, não explodir, ele apaga o fogo e retarda é as chamas. Como medida de segurança, é importante que na hora da aplicação do produto, independente de qual tipo, a casa esteja bem arejada, portas e janelas bem abertas. Outra recomendação é de que os moradores não fiquem no mesmo ambiente em que o impermeabilizante está sendo aplicado. O morador precisa se precaver na hora de contratar o serviço. Eu na minha casa eu não receberia ninguém que não fosse especialista, né? E segundo, que não se fosse para impermeabilizar, que não estivesse utilizando um produto não inflamável. Essas seriam duas recomendações que eu dou, que, que eu usaria e que eu dou para todos os telespectadores aí. É... Não receba alguém que não seja especialista e, principalmente, procure entender. Se o produto for inflamável, não vale a pena. Às vezes, você vai pagar um pouco mais barato, porque esse produto é mais barato, mas não vale a pena você colocar em risco a sua casa, a sua família, né, as pessoas que convivem ali no lar.